Sou o Padre Gelsimar, diretor arquidiocesano do ECC. É com muita alegria que hoje venho em sua casa, através das redes sociais da nossa Fundação Nazaré de Comunicação, agradecer e ao mesmo tempo pedir a sua colaboração para os meios de comunicação. A sua ajuda vai nos ajudar a evangelizar, porque nos braços de Maria nós encontraremos verdadeiramente um refúgio. Por isso, queremos com todo o coração pedir a sua colaboração. Vem conosco, vem somar, para que nós anunciemos e levemos o Evangelho a tantos lugares. Porque assim, nós iremos ajudar a nossa Fundação Nazaré de Comunicação. Vem, faça parte de você também dessa história.